Ah, você acha que a notícia para? Não! E aqui a gente mostra tudo ao vivo. Laís Cardoso, na 10 de dezembro, nesse momento, é mais um acidente envolvendo gente de moto, Laís Cardoso. Infelizmente, mais um acidente, Juliano. Nós estamos aqui na Avenida 10 de Dezembro, bem em frente ao IML, onde essa moça, né, ela tá chorando de tanta dor, porque ela estava numa bis e um carro passou por aqui, um veículo escorte, e acabou atingindo ela, bem aqui, próximo aonde ficava aquele redutor de velocidade. Aí ela tá aqui no chão, esperando o atendimento, inclusive a polícia acabou de chegar aqui no local, Juliano, para poder colher informações, porque esse motorista fez aquilo que a gente sempre está mostrando aqui no programa, infelizmente, atingiu a motociclista, não prestou atendimento, saiu daqui. Outras pessoas que estavam no momento dessa colisão pararam, ajudaram, inclusive disseram que vão passar a placa para a polícia por conta dessa situação. Então a gente está aqui na Avenida 10 de Dezembro, aqui sentido bairro, né? A gente percebe um certo movimento por aqui já. A Polícia Militar chegou agora para fazer a sinalização também, porque quando nós chegamos não tinha sinalização, inclusive está bem perigoso para quem passa por esse local. E agora a moça está ali chorando, infelizmente, com os braços, pernas, o corpo todo ralado, Juliano, e aguardando a chegada do SEAT. Eu volto com você.